As suas ordens eram de tomar o hotel, não evacuar os civis. Quem decidiu que era uma operação de resgate? A gente achou que tinha tempo, senhor. Quando cheguei, o Turner estava no comando, não você. Ele está no comando agora? Não, senhor. Fui eu, é minha responsabilidade. É de nós dois. Agora, a última coisa que deveria estar me preocupando é se dois dos meus melhores homens seguem ordens. Quando estamos no limiar da maior operação de toda a guerra. É preciso lembrar que essa é a vanguarda do nosso avanço final no Reno. Temos uma droga de floresta inteira a liberar para o comboio quando é passado. A partir desse ponto, não vou aceitar nada menos que o seu melhor. Agora vocês se preparem para sair daqui. Já faz 3 semanas. Estamos na floresta de Hurtingham agora, liberando o caminho para o comboio passar e chegar no Reno. Não me orgulho de admitir que levei esse tempo todo para abrir a sua carta. Acabou, estamos aqui por você, amigo. Eu tentei te avisar. Estudado. Deixa o cara falar. Ela tá grávida. Oh! Ei! Isso é importante! Tá bem, o Dennis vai ser papai. Ela estava tentando me dizer, mas eu não estava pronto para ouvir. Certo. Eu beberia uma xícara de café. Anda, idiotas, vamos dar um espaço para ele. Mas eu não quero café. Quer sim. Desculpa ter esperado para te contar sobre o bebê. Eu tentei dizer no dia que você embarcou, no dia que tirou a minha foto. Vamos indo! O ponto não fica muito longe. Nosso pessoal vai precisar de ajuda. Pode deixar, senhor! Hã? Abre a porta, eu dou cobertura. Parece destruído demais para nos defender. Os chucruxes provavelmente abandonaram. Acha que vão voltar? Espero que não logo.
Vou ver se tem suprimentos. Viu algum dos nossos lá fora? Não, senhor. Espero que tenham chegado no ponto de reagrupamento. É água! O rio deve estar perto. Reze para que os rapazes tenham se protegido da artilharia. Vamos dar cobertura para eles. Não se preocupa. Aqui está o rio. Só temos que seguir ele para chegar no ponto de reagrupamento. E daí silenciar aquelas armas. Atirador! Ele tá naquele bunker! Vamos acabar com ele! Fica abaixado! Comigo!
atirador! Ele tá naquele bunker! Vamos acabar com ele! Fica abaixado! Comigo! Ele pegou um dos nossos! Verifica os flancos! Vê se conseguimos alcançar ele! Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Não consigo andar! Vamos te puxar pra dentro! Aguenta aí! Vamos pegar ele! Temos que nos apressar! Não consigo me mexer! Estou aqui! Ele pegou um dos nossos! Verifica os flancos! Vê se conseguimos alcançar ele! Alguém me ajuda! Vamos te puxar pra dentro! Aguenta aí! Vamos pegar ele! Temos que nos apressar! Por favor, ajudem! Socorro! Vamos atirar nele de surpresa por aqui! Eu atraio os tiros! Você acaba com ele! Eu cubro você! Ele não tá sozinho! Alguém me ajuda! Jogando granada! Ah! Você foi bem, Daniels. Vamos, comigo.
Área limpa! Mas aquele soldado não tinha que morrer. Vamos! O ponto não fica muito longe. Tomara que tenham chegado bem. Tiro! Acho que estamos perto. Vamos! Próximo dos sacos de areia! Precisamos eliminar a metralhadora! De mais munição, senhor! Esta guarda, acompanhe! Vem na testa! Stiles, é você? Tenente, não tem como sair! Daniel, precisamos ajudar o pelotão a limpar a área! Pode deixar, senhor! Tropas alemãs! Alemães em frente, não se amontoem! Granada! Infantaria sem cobertura! Metaguarda, acompanhe!
Tô mirando nele! Sem munição! Recarregando! Retaguarda! Acompanhe! Avançando, avançando! Ich habe hier eine Information! Ich habe ihn im Visier! Contato a uma hora! Tenho que recarregar! Bewegung, Bewegung! Chucrute, pegue o semilagarta! Venha em frente! Estou tentando mudar de posição! Avançando! Infantaria sem cobertura! Schmeiße eine Granate! Na los, Bewegung! Da kommt einer aus der Deckung! Deixou isso cair, Chucrute! Alguém me ajuda! Arremessando granada! Droga! Arremessando granada! Contato às 12 horas. Retaguarda, acompanhe. Chucrutes, estão chegando do leste. Estão tentando mudar de posição. Sem munição, carregando. Sim, auf 1 Uhr. Lade nach. Vamos! Arremessando granada! Tätig!
Diga Yankee! Na luz! Bewegung! Oh, Ziel auf Konto! Na serraria! Segundo piso! Na serraria, segundo piso. Socorro! Sudeste! Alemão se mexeu! Você tá bem? Valeu, agora eu tô bem. Alvos às 11 horas. Granada! Granada! Yankee! Feuer! Estão saindo da cobertura! Bewegung, Bewegung! Estão vindo pra cima! Alemães! Bem lá! Lade nach! Sem balas, recarregando! Contato às 11 horas! Arremessando granada! Alemão! Americana! Feind einheiten! Na serraria, segundo piso! Estão expostos! Los, na los! Rex! Direkt voraus! Alvos às 4 horas! Na reihe bleiben! Granada! Bewegung, Bewegung! Ich hab ihn im Visier! Na serraria! Segundo piso! Chucrut escorrendo sem cobertura! Granada! Cobertura! Bin leer geschossen! Lade nach! Yankee! Ziel auf 12 Uhr! Linke Seite! No cruze da frente! Ele está saindo da cobertura! Penetração inimiga! Ziel auf 12 Uhr! Estão saindo da cobertura! Tem ele! Recarregando! Ah! Preciso de ajuda! Você vai ficar bem? Você, soldado! Apressa o passo! Preciso de mais munição, senhor! Eu cubro você, soldado! Chucrutes! Eles estão recuando para dentro da casa! Na
Continuem! Temos que limpar a área! Vamos seguir em fila! Voltado a uma hora! Tenho fumaça e granadas extra! Granadas e fumaça aqui! Todos atentos, sem demorar! Sim, a sua é boa! Chucrutes correndo sem cobertura! Preparar fuzis! Hora de andar, vamos! Recarregando! Yanda! Sem balas, recarregando. Tenho que recarregar. Avançando. Avançando, avançando. Sem balas. Retaguarda, acompanha. Todos atentos, sem demorar. Ich habe hier eine Feindformation! Yankees! Arremessando granada! Granada!
munição pra você, soldado. Esses foram os últimos deles. Bom trabalho, Daniel. Pelotão, em linha na ponte. O moinho vai ser nossa base. Quando o Pearson chegar, vamos avançar pro ponto de reagrupamento. A caminho, senhor. Outra ponte, não. Daniels, tenho munição! Daniels, tenho munição! Pelotão, comigo! Vamos segurar essa posição até o Pearson chegar. Soldado! Peguem o que puderem e mantenham posição! Avançando! Todos atentos, sem demora! Eles estão chegando do noroeste! Ele está saindo da cobertura! Abrir! Movimentação inimiga! Munição quando estiver pronto, soldado! Quando estiver pronto, soldado! Avançando! Granada, não se amontoe! Estão vindo pra cima! Vamos, tenho vamos. Munição pra você, soldado! Ele está saindo da cobertura! Granada! Aproximação pelo norte! Eles estão recuando! Expulsão! Expulsamos eles! Fiquem alertas! Vamos esperar o Pearson e depois vamos pro ponto de reagrupamento. Stiles, Daniels, comigo! Preciso de mais munição, tenente!
Vamos defender essa posição até o Pearson chegar, então tomamos a colina juntos. A menos que ele tenha passado do moinho e foi sozinho. Ele não tem muitos soldados. Isso nunca o impediu antes. Falei pra esperarmos. E é isso que vamos fazer. Sem ofensa, senhor. Mas e se o Stiles tiver razão e o Pearson foi na frente? Eu mesmo me preocupo com isso, Daniels. Sinto que tem alguma coisa errada. Se eu tomasse decisões com base no seu instinto, soldado, ainda estaríamos na Normandia. Exato. Ouviu sobre como o pelotão do Pearson foi apagado em Kasserine? Parece que a história está se repetindo. Espero que não. Quero saber o que realmente aconteceu lá. Bem, não tenho coragem de perguntar ao Tanner. Mas conheço alguém que tem. Nossa missão é derrubar a artilharia alemã. Mas se o Pearson perceber uma brecha, ele vai aceitar na hora. E o esquadrão que se dane. O clima está complicado entre o Turner e o Pearson. E só vai piorar. Solicitando verificação de comunicação. Estão me ouvindo? Câmbio. Se me permite, senhor, talvez a gente devesse seguir para o ponto de reagrupamento. Ainda não. O Pearson vai chegar. Senhor. É verdade. Pearson ser responsável pela morte daqueles homens na passagem de Kasserine. Um dia, Daniels, vai ter seu próprio pelotão e verá que há duas opções. A ruim e a pior. Se concentre nos seus homens. É isso que vai te fazer superar. Fala isso pro Pearson. E Pearson? Reze pra nunca se encontrar nessa situação. Tenente! Acabei de receber uma transmissão de Baker. Eles vão atacar a colina 493. Pearson está com eles. O quê? Ele levou nossos homens e o segundo pelotão. Prepara! Vamos! Continuem! Vamos! Vamos! Talvez Pearson ainda esteja na base da colina. Acho que já passamos disso! Continuem andando, cacete! Parecem os rapazes! Daniels, você tá bem? Sim, tô bem. Cadê o resto? Pearson levou eles pra atacar as armas. Imploramos por reforço. Filho da puta teimoso! Vamos voltar por vocês! Depressa! Precisam da gente! Alemães sem cobertura! Abaixa! Barragem de artilharia! Não tem outro caminho! Temos que subir a colina! Avancem com cuidado! Foi atingido! Estão tentando partir! Agora! Temos que ir até o nosso pelotão lá! Ir
Daniels! Elimina um por vez! Metralhadora abatida! Sobrou dois atiradores! Cabeças pra baixo! Estou aqui! Abaixe! Temos que ir até o nosso pelotão! Na direita! Estão encurralando os rapazes! Rápido! Aguente firme, amigo! Aguente firme, amigo! Pegue sua munição, Daniel! Próximo da árvore caída! Acerte as metralhadoras! Deixa-se! Uma metralhadora! Eliminem ele! Vem, Daniels! Tem fumaça e granadas! Sem balas! Recarregando! É mais em frente! Não, são leituras! Cuidado! Eliminem os atiradores! Avançando! Tem que recarregar! Tira o fogo! Vamos! Apresse o passo! Eliminados! Metralhadoras abatidas! Avançando! Temos que chegar no Pearson! Manda pra cá! Pega, Daniels! Munição quando estiver pronto! Anda, anda, anda! Daniels, você conseguiu! Bom te ver, amigo! Pearson! Que diabos você estava pensando? Eu continuo na missão! Vamos mandar o engenheiro limpar aquela casamata! Isso não acabou! Daniels, escolta o Parker até o bunker pra ele armar uma carga lá! Sim, sargento! Daniels, me avisa quando estiver pronto! Fique de cabeça baixa e vai! Vamos! Atirem na metralhadora! Metralhadora suprimida! Posso ir? Vai, agora! Fogo de supressão! Fogo do bunker suprimido! Pronto, ao seu sinal! Tenho munição pra você, soldado! Preciso de mais munição, senhor! Fogo de cobertura! Vem, metralhadoras, por enquanto! Me avisa quando puder ir! Parker, vai! Avançando! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Alemães vindo! Tanque cheio! Acertei ele! Granada! Pressão naquela metralhadora! Foi eliminado! Dá cobertura pro Parker avançar! Avisa quando puder ir!
Parker, vai! Lá vou eu! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Metralhadora suprimida! Já podemos avançar! Agora é a sua chance! Entrando! Manda bala naquela metralhadora! Americana! Fique de cabeça baixa e vai! Daniel, atira na metralhadora da casa-mata! Subindo! Vai, vai, vai! Cobertura! Metralhadora suprimida! Me avisa quando puder ir! Vai! Subindo! Daniel, atira na metralhadora da casa-mata! Inimigos chegando! Fogo do bunker suprimido! Me avisa quando puder ir! Granada de fumaça lançada! Vai, vai, vai! Vou subir, me dê cobertura! Suprimam a metralhadora! Alemães vindo! Fogo da metralhadora suprimido! Arremessando granada! Parker, vai! Vou subir, me dê cobertura! Parker foi abatido! Daniels, pega a carga e termina o trabalho! Certo! Me cubram! Indo pegar o explosivo! Fique de cabeça baixa e vai! Fogo de cobertura! Vai, vai, vai! Cobertura! Vem, metralhadora! Pronto, ao seu sinal! Parker, vai! Lá vou eu! Vocês têm que suprimir a metralhadora! Infantaria, chucrute! Vem, metralhadoras, por enquanto! Me avisa quando puder ir! Parker, vai! Subindo! Cobertura! Pega a munição, velho! Alemães vindo! Campo esquerdo! Pelo oeste! Fogo de supressão! Fogo do bunker suprimido! Já podemos avançar! Agora é a sua chance! Entrando! Vamos dar fora! Fiquem longe! Deixem que o Parker foi abatido! Daniels! Pega a carga e termina o trabalho! Certo! Me cubram! Indo pegar o explosivo! Pode deixar! Estou indo! Preciso de fogo de cobertura! Sobe até o bunker e explode ele! Carga armada! Volta! Agora! Pro bunker, vai! Pega a munição, Daniel! Entrem no bunker! Munição, preciso de Daniel. Munição, senhor! Atenção, Daniel! Pro bunker! Agora! Quantas baixas? Nós executamos a missão. Quantos? Tínhamos que tomar essa colina! Devia ter nos esperado! Não tinha tempo! E os nossos homens? Tínhamos ordens! Pro inferno com as malditas ordens!
Acha que eu queria isso? Somos engrenagens numa máquina, Joseph. Se alguém começa a ir para outro lado, o resto quebra. Quando se esqueceu disso? Esses são os meus homens. Os nossos. Quando esqueceu? Os 150 ainda estão atirando contra nós. Continuem avançando. Vamos eliminar eles. Daniels, artilharia adiante. Abre aquela porta. Daniels, abre a porta! Abre aquela porta! Inimigos na trincheira! Arremessando granada!